Beleza, galera? Galera, eu vou mostrar para vocês aí como é que ata uma rede aqui no meio do mato, para vocês verem aí. A gente ata essa rede e aí a gente joga uma lona por cima e a gente dá para passar uma chuva e passar uma noitada. Então eu vou mostrar para vocês aí, beleza? Vou dar umas piadas ali, olhar ali, dar uma rodeada aqui no meio do mato. E é isso aí. Vamos lá mostrar para vocês lá. Bom, pessoal, tá atado já. Esse aqui é o cabo da lona, que a lona vai ficar por cima. Agora eu vou atar o cabo da rede. Olha aí, ó. Vou dar também o mesmo laço que eu dei aí nesse outro aí também, muito fácil aí, para vocês verem, ó. Mete por aqui, ele já vai acochar aí, ó. Agora esse outro aqui, ó, é o da rede, ó. Esse aqui é o nó da rede, onde vai ficar a rede. Vai vendo aí, ó, ó. A rede vai ficar aqui, ó. Aqui vai ficar a rede. Agora eu vou pegar o da rede, esse daqui é o cabo da rede. Aí eu vou meter aqui. Esse aqui é o cabo da rede. Aí eu vou dar esse nó aqui, galera, ó. Você faz assim. Aqui. Vai vendo aí. Aí você mete aqui. Aí mete aqui. Aí aqui, ó. Aí, ó. Esse nó aqui também é bem conhecido. Olha aí, ó, o nó. A rede vai ficar aqui, ó. Esse nó que eu dei aqui agora, ele acocha aqui, acocha aqui e acocha aqui, ó. E na hora de você afrouxar ele, você vai fazer assim, ó. Ele é fácil também, ó. Ó, você faz assim, já desacochou o nó. Beleza? Valeu, galera! Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Eu ensinando para vocês como é que a gente ata uma rede aqui com... Se você tiver uns cabos aí, ó, a lona vai ficar aí por cima. Qualquer chuvinha, chuva que der aí, joga a lona por cima, a rede tá atada. Dá para atar o mosquiteiro aqui. E é isso aí, ó. Se inscreve no canal, fiquem todos com Deus. E é Manacapuru, é o Amazonas, é o Brasil, é isso demais. Valeu, galera! Fui! Pessoal, eu acabei de atar a rede e aí começou a chover agora, ó. Nós estamos no período ainda do inverno aqui no estado do Amazonas e aí a chuva é constante, mas é isso aí, ó. Foi atado, a corda, vocês viram aí, foi atado. E olha aí para que serve. Já armei o acampamento. E agora tô aí, ó. Tô me livrando dessa chuva aí, ó. Valeu!